falta colocar e se transformar. Jim Carrey colocou. Quando eu coloco essa máscara, eu posso fazer tudo. E arrasou. É mole. Ficou mais rápido. Agora vamos sacudir. Mais romântico. Beijo, querida. Terrivelmente engraçado. Não posso bancar o bacana se não tiver nenhuma grana. E completamente pirado. Vai, cara. Com esse maluco, nada é impossível. Isso é incrível. E para conquistar Cameron Diaz, alguém descobriu quem ele é? Vale tudo. Vamos mandar ver. Está na hora da festa. O Máscara. Cine Família. Neste sábado, 10 e 15 da noite, no SBT.